Meus unicórnios, tudo bem com vocês? Eu sou a Malu e hoje finalmente eu trouxe mais um vídeo de slime. Então, vocês me pediram muito pra voltar com alguns vídeos de slime, porque fazia um tempo que eu não fazia. Inclusive tem uma playlist aqui no canal só com os meus vídeos de slime. Já ensinei a fazer paleta de slime, já ensinei a fazer butter slime e gloss slime, já ensinei a fazer a slime tradicional, assim. Então é bem legal. Eu vou deixar aqui nos cards pra vocês assistirem alguns vídeos, tá bom? Hoje eu tô com uma receita bem diferente pra vocês. Na verdade existe já no YouTube, tem várias pessoas que fizeram, principalmente as gringas, mas tem algumas brasileiras que já fizeram, como a minha amiga Sofia Sfrulani. Eu adoro o canal dela. Inclusive a gente vai tentar gravar juntas em breve. E eu vou deixar o link do canal da Sofia aqui na descrição pra quem quiser ver, porque ela só faz vídeos de slime, que inclusive são muito legais, os slimes dela são muito boas, ela só faz vídeo top. Que é a receita de Cloud Slime. Pra quem não sabe, Cloud Slime é uma slime que ela não é assim, ela não tem essa textura mais molenga, assim. Ela é uma slime que a gente coloca neve falsa. Então eu tô aqui com as minhas Instant Snow, que eu comprei na internet. Você encontra na Wish, na AliExpress, eu acredito que também tenha. Tem no Mercado Livre, esses sites. Tem até alguns instants de slime que vem. Vou fazer com gel de fralda. A minha não ficou tão boa que eu fiz. Eu prefiro com neve. Mas se você quiser testar, também tem várias receitas no YouTube. E ela é uma slime que ela fica parecendo uma areinha, assim, você puxa, ela faz uns drizzles, assim, ah, ela vai caindo, é muito bom. E agora eu vou passar os ingredientes pra vocês. Pra fazer a nossa cloud slime, eu vou tentar fazer bem parecida com a das gringas, a gente vai precisar de neve instantânea, pelo menos pra essa receita que eu vou fazer. Ó, eu peguei aqui vários, peguei 6 pacotinhos de Instant Snow. E eu acho que eu nem vou usar todos. E peguei 1 kg de slime. Eu não fiz no vídeo essa slime, porque já tem, tipo, tem vídeo de 5 kg de slime aqui no canal também. Vou deixar nos cards. E lá eu ensino a fazer, tipo, a base, que é cola, espuma, creme, se você quiser, e ativa com bórax diluído, ó. Bórax diluído na água. Eu ensino tudo isso nesses outros vídeos. E aqui, pra agilizar, a nossa slime já tá pronta, tá muito boa. Olha isso. Ela faz muito bubble pop. E ela estica bastante. Só eu também separei aqui, eu diluí 500 ml de água. Pra isso aqui tudo de água, eu botei meia colher dessa de bórax, tá bom? Ácido bórico você encontra na internet, que foi meu caso, eu comprei 1 kg. Ou tem algumas cidades que vende em lojas, por exemplo, de manipulação, essas coisas. Ou de jardinagem, eu já ouvi falar que sim, que a nossa base tá aqui. Eu até vou pôr um pouco mais de bórax depois, ó. Tá bem boa. Eu vou deixar ela de lado, aqui. E vou pegar nossas neves. Ó. Eu vou pegar aqui o pacotinho, vou fazer um por vez e vou vendo quanto mais precisa. Ela é tipo um pozinho, pra quem não sabe, ó, assim. Parece um pouco bora. E agora a gente vai transformar ela em neve. Então tomem cuidado nessa parte. Eu vou pegar aqui o bórax. Eu não vou pôr água pura, porque isso deixou a minha slime mole quando eu fiz com água pura. Então aqui tem a água diluída com o bórax. Esse é o nosso ativador. Vou pegar uma colher e vou ir aqui colocando, ó. Vou colocar uma e vocês vão ver a mágica. Olha isso. A nossa neve vai crescendo, eu vou botar mais, porque aqui tem um pacotinho, né, então, agora eu vou dar uma mexida com a mão. Olha isso, gente, é tipo mágica. Eu acho que talvez a minha de gel de fralda não ficou boa, porque ao invés de colocar água diluída no bórax, eu pus água pura, daí ficou muito mole. Então, se vocês quiserem tentar aí na casa de vocês... Deu. Agora, eu não posso deixar muito mole, porque quanto mais se coloca, maior ela vai crescendo, só que ela vai ficando transparente. E daí não dá certo, porque fica muito molhadinha. Pelo menos, né, pra mim aconteceu isso. E agora,
Eu vou colocando aos poucos na nossa slime. Vou pegar aqui. Nossa neve, é muito bom de mexer. Ai, maravilhoso, gente. E vou colocando. Agora eu vou misturar. Gente, é uma sensação muito louca. Parece que ela tá ficando dura, parece. Mas depois ela dá uma mudada, ó. Tipo, agora vai parecer que tá meio dura, mas vai ficar muito bom. Ai, tá jogando neve pra tudo que é lado. Vai precisar de bem mais, né? Porque aqui tem 1 quilo. Então se você for fazer uma slime menor, vai precisar de menos neve. Não exagerem tanto. Lembrando que a neve aumenta a slime, então nossa slime vai ficar com mais de 1 quilo. Eu acho que tem chance dela chegar, tipo, quase 2 quilos. A diferença aqui na nossa slime, por ela ser bem grande, então eu vou fazer mais. Eu já vou fazer 2 de uma vez, porque eu sei que vai precisar, talvez. Deu, já usei 3 pacotinhos, né? Contando o que eu já coloquei na nossa slime. Agora, vamos colocar o nosso ativador. Vai crescendo como mágica. Ainda tem bastante neve, então a gente vai colocar mais. Mexer. Acho que talvez agora já dê, se é que não vai precisar de mais neve. Deu! Agora a nossa neve tá pronta. Vamos adicionar na slime. A slime já tá com um aspecto diferente, tá meio... Em alguns lugares tá mole, né, grudento. Em outros parece que tá com umas pedras, assim, que foi aonde pegou mais neve. Agora a gente vai colocar mais neve. Vou abrir aqui mais pro fundo, que não pegou ainda. E vou colocando. Ó, ela já tá ficando com uma consistência mais... Parece que eu botei mais... Gente, parece que sal grosso isso aqui. Tá quentinha essa neve, não é gelada. Vamos botar na nossa mesa. Vou tirar esse pote. E vamos mexer. Ó, ela já tá com uma textura diferente. Vocês podem ver, ela tem bastante pelotinhas. Mas ela ainda não tá uma cloud slime. Eu acho que nessa textura ela tá mais pra ice. Ó, me sigam lá no Insta, que é Malu Altman, que eu posto bastante coisas das minhas slimes. Mostro elas, às vezes, nos stories e tal. E eu não tenho uma conta de slime, na real eu já tive, mas eu não uso mais. Então eu posto tudo isso no meu normal, que é Malu Altman. Eu também tenho uma conta de estudos, né, que eu posto meus resumos e tal. Eu tô no 7º ano, né, eu tenho 13. Pra quem quiser, é bem legal também, é Malu Altman Studies. Acho que vai precisar de mais um pacotinho de neve, ou uns 2. Olha a textura, tá maravilhosa já, olha. Só que ainda não tá a cloud slime que eu quero. Gente, ela aumentou bastante de tamanho já. Mais um pacotinho, tô indo pro quarto. Ai, gente, essa neve é maravilhosa.
bora lá. Dá uma mexida. Só Elza, galerinha. Vamos indo colocando aos poucos, que já tá pegando a textura que eu quero. Gente, pra mim, Cloud é um dos melhores tipos de slimes. Ela tá bem mais pesada, porque a neve dá uma... dá um volume pra slime. Dá uma textura louca, louca, mas muito boa. A nossa neve aqui, maravilhosa. Vou botar mais um pouco de ativador. É bom fazer a slime já com o ativador, com... em vez de ficar pondo água, além dela não ficar grudenta, porque daí você não tem que ficar ativando, já vai direto aqui. Olha isso, gente. Já tá pegando, tá muito pesada. E já tá ficando com uma consistência mais de cloud, mais... Gente, é muito pesado, tô vendo meus braços. Vou fazer mais neve. Olha, já foi... 4 neves, eu ainda tenho 2 separadas aqui. Ah, sobrou nesse potinho. Então, até agora, já usei 5 pacotinhos de neve para 1 quilo. Tá ficando, tipo, incrível, gente, sério. Olha o barulhinho. Então, gente, a slime ficou pronta. Eu coloquei, no total, 7 pacotinhos de neve. E ela ficou grande, mas... ela não aumentou tanto de tamanho, mas ela ficou muito pesada. Olha aqui, cadê? Agora eu vou mostrar pra vocês como que ela ficou mais de perto. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. A slime ficou assim, ó. Ela ficou muito boa. Então, se vocês gostaram, se inscreve aqui no canal, deixe seu like, me segue nas minhas redes sociais, é tudo Malu Altman. Meu Twitter é Malu Altman 1, meu Instagram é Malu Altman, o resto tudo é Malu Altman. E meu Instagram é Malu Altman Studies, tá bom? Então é isso, comentem qual outro slime vocês querem que eu faça aqui no canal. E é isso, um beijo e até a próxima.